E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez a mais um vídeo de mais uma unbox. E dessa vez, deixa eu mostrar aqui, chegou o meu Redragon K551 modelo Mitra Ultimo Black. Isso mesmo, eu estarei substituindo o meu T-Dagger do modelo Bora da T-Dagger por problemas técnicos, problemas de switch e problemas de PCI principal, onde terá que ser feito trocas de componentes e tudo mais. Eu já até abri o cara aqui, dei uma olhadinha. Bom, já aproveitei para poder trocar e conhecer a marca também. Gente, vamos lá então para nossa unbox e depois logo mais quero soltar o vídeo e fazer os testes com ele, mas eu vou falar um pouquinho sobre a versão desse carinha aqui logo após a vinheta e até mais. Tchau, tchau. Bom, e é isso aí pessoal, agora como prometido a gente vai direto para a nossa unbox. E eu estou aqui com o meu teclado antigo, isso aqui é alguns aparelhos que eu utilizo aqui, que já tem até algumas unbox sobre ele. Gosto muito desses carinhas aqui. Bom, isso aqui, o teclado que eu tenho pessoal, é o teclado da Bora. Deixa eu até mostrar para vocês aqui, acho que dá para vocês verificarem, vou até chegar próximo aí, ó. Esse é o modelo Bora da T-Dagger, tá o slogan aí atrás dessa etiquetinha. Eu já abri esse carinha aqui, verifiquei os switches dele e a gente tá com um probleminha bem aqui, ó, que é justamente nessa seção aqui, porque ele é dividido em seções na PCI principal. Agora realmente vocês estão vendo que aqui o switch ele tá ligado, dá para ver, mas às vezes ele acontece com frequência, ele para de funcionar. E ele não para de funcionar só o switch, ele para de funcionar a seção inteira. Então, ó, essas 6 teclas aqui, o ESC, tem o apóstrofo, tab, caps lock, shift, control, param de funcionar, pessoal. E isso é terrível, porque para quem joga costuma usar muito o agachar ou então andar, né, devagarinho e tal. Eu que gosto de jogar um jogo competitivo aí, já tem até vídeo no canal. Então isso é realmente, terrível. Fora que tá começando a falhar outras teclas e não é somente a questão do switch, é a questão realmente da PCI principal como um todo. Então eu vou descartar, não vou descartar, mas eu vou mandá-lo para fazer uma manutenção, né? Quem sabe se der para recuperar ou não, mas enfim, é um teclado bonito, é um teclado gostoso, bacana. Ele é um teclado que não chega a ser tão compacto. A gente ainda tem aqui algumas teclas como a seta para cima, a seta para baixo. Nós temos aqui as teclas home, page, down, page up, e tem um modelo mais compacto. Esse modelo que eu estou trazendo aqui da Redragon é um modelo muito mais completo, maior, e a gente vai fazer a unbox desse carinha aqui agora. Então eu vou mexer aqui, já vou deixar aqui para frente esse teclado. Gosto muito dele, durou quase 2 anos, vai fazer 2 anos agora no mês de abril, né? Mas infelizmente a gente teve aí uma má sorte, né? Tanto que a gente joga, eu até entendo que a vida útil dele do switch durou bastante, troquei alguns switches, mas a questão de PCI principal de componente, ela tem que ser levada em consideração, e 2 anos é muito pouco para um produto já apresentar problema dessa magnitude nesse sentido. Então nós estamos aqui com a sacola aqui do Mercado Livre. Eu vou já abrir esse carinha aqui agora. Opa, tá cego aqui o negócio, viu? Tá cego, mas para cortar a gente corta, viu? Então vamos lá, tirar esse aqui da sacola. E aqui tá a caixinha do nosso modelo da Redragon. Deixa eu jogar aqui atrás aqui, ó. Vou jogar aqui do lado. Bom, tá aí, pessoal. Modelo Mitra da Redragon. Nós temos aí no vídeo aí à sua esquerda o modelo, o logo, né, da Redragon. Nós temos aqui o modelo aqui. Nós temos o modelo Mitra, né, o nome, e ele deixa eu ver aqui, ó, High Speed, High Control e High Response. Bom, tá lacradinho, como vocês estão vendo aí, ó, tudo lacrado, e eu vou fazer a abertura desse cara aqui agora, porque eu tô louco para poder já aproveitar e começar a fazer os testes, jogar um comp aí com mais qualidade. E realmente dá para sentir que ele é um pouco melhor do que o meu enteado. Ele tem um modelo desse, só que é um modelo black, mas o modelo black não é o modelo branco, né, white da Redragon, só que é o modelo com o switch Ultimo Blue. Ó, nossa, não abriu aqui. Eu vou ter que trocar essa lâmina aqui. Enfim, bom, vamos lá.
O que tá acontecendo com esse carinha aqui? Deixa eu ver. Ele tá bem fechado, ele tá bem... Olha aí, gente. Rapaz. Eu vou ter que puxar essa lapela aqui, uma espécie de lapela que ficou bem melhor, né? Olha aí, gente, ó. Eu gostei. Ele veio bem embalado, bem acomodado dentro desse compartimento da caixa. Você vê que o cuidado tanto da marca ou então lá do sistema logístico do Mercado Livre, mas enfim, tá bem embalado, viu, pessoal? Eu gostei. Deixa eu virá-lo aqui para tirá-lo. Na caixa veio um cabo junto, e esse cabo dele aqui, pelo que eu tô vendo, ele é um cabo que já é embutido. Ele não é um cabo destacável como os que vem, que já vem com cabo USB, né, tipo C. No caso, este aqui, ele já vem com cabo USB tipo C. Bom, deixa eu mostrar aqui um pouco aqui a caixa. Deixa ele aqui de lado. Na caixa dele veio o seguinte. Na caixa dele aqui veio... Deixa eu arrumar isso aqui, ó. Bom, na caixa dele veio o kitzinho, né? As duas chaves. Nós temos aqui a keycaps e também a prateadinha que é para tirar o switch, tá vendo, ó? A vermelhinha é para tirar as teclas, ou keycaps. E aqui é para tirar o switch. Eu já tenho uma dessa, vou acabar colecionando. Não vou nem abrir isso aqui. E nós temos um cabo. E eu quero ver que cabo que é esse. Deixa eu deixar a caixa aqui de lado aqui, pessoal. Vou jogar ela aqui. E eu quero ver o que é isso, porque eu ainda... Ah, tá. Isso aqui deve ser algum... É o switch. Como é o último black, né? Tá tudo escuro aqui. Não percebi o que era. Eu vou abrir aqui logo, porque eu sou muito curioso. E nós temos aqui, ó. Deixa eu até jogar aqui. Bom, nós temos aqui as duas chaves e nós temos 2, 4, 5 switches do tipo Ultimo Black. Eu senti que ele, o clique dele, ele não tem um clique, quer ver, ó? Tô vendo aqui no VU Meter aqui na interface, tá saindo, ó. Ele não tem aquele clique, ele tem um clique mais suave. É interessante, é legal, porque tem gente que não gosta muito, né? Eu gosto praticamente do clique, sou daquela época que gosta de ouvir o barulho da máquina de escrever. E eu ainda tenho uma máquina aqui de escrever, a propósito, já aproveitando o gancho. Eu gosto muito do clique, mas tem que ter qualidade. E pelo que eu vi em muitos reviews, esse é um modelo que ele tem um clique mais suave, mas ele também é mais preciso, ele é muito mais... tem muito mais qualidade, certo? Então a gente vai separá-los aqui para mim poder mostrar o teclado propriamente dito. Então ele veio com duas chaves e veio com 5 switches. Interessante, legal, é bom porque a gente que joga muito, que utiliza muito, a gente sente essa necessidade. E agora eu quero desembalar o cara mesmo, que eu tô louco para poder ver. Eu achei interessante que ele tem aqui atrás. Deixa eu ver o que ele veio aqui. Opa, vamos lá. Ele é bem pesado, viu, pessoal? Notei aqui que ele é pesadinho. Deixa eu verificar aqui. Ele é bem pesado. A gente tá aqui com 7 minutos de gravação. Não quero me estender muito. Bom, não vou ficar entrando muito em detalhe, porque ele veio aqui com o famoso manual, né? Esse manual aqui vem em português e em outras línguas também. Ele vem com um adesivo para você poder colar aqui. Poxa, interessante, viu? Gostei aqui, gente, ó. O adesivinho da Red Dragon, todo em vermelho, né? O red. Deixa eu deixar esses itens para cá, para mim ter mais espaço. Gente, olha, pesado. Cara, aqui deve ter mais de 1 quilo. Eu acho que tem mais de 1 quilo. Ele é bem preto, ele é um preto, um negro. Cara, um negro bonito. Olha, que legal, gente. Dá pra vocês perceberem aqui. Eu tô com um pouco de iluminação, não tá tão pouca, mas dá pra vocês perceberem aí. Ele... Olha só, pessoal. Tá vendo? Tá aí uma coisa que eu não gostei, foi a questão do cabo. Esse cabo embutido aqui poderia ser destacável, né? Com um conector aí USB tipo C. Mas ele é pesado. Bom, ele tem aqui as paletas aqui, seria para o apoio, né? Eu gosto do apoio em 45, digamos assim, 45 graus, então eu gosto muito dele aqui. Olha, eu achei interessante.
Muito interessante mesmo. Eu vou ver se eu consigo achar uma porta aqui USB fácil no PC para mim poder ligar. Ele vem aqui com uma cinta com velcro para poder você colocar aqui e você separar, para você embalar aqui, né? Você prender o cabo, você da forma que você quiser. Ele vem aqui um protetorzinho na USB. E eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou conectar esse cara aqui e a gente já vai fazer alguns testes agora aqui, já vai verificar a iluminação desse cara aqui. Espera aí, só um minutinho que eu já volto. Bom, pessoal, eu acho que tá tudo bem aí. Fiz um pequeno corte, já liguei o cara aqui, gente, ó. Esse aqui já tá desligado, vocês estão vendo que não tem iluminação nenhuma. E esses barulhos que vocês estão vendo aí é já o reconhecimento do Windows. Eu tô com a versão do Windows 11, ele reconhecendo e instalando os drivers necessários. Gente, ó, mas olha aqui, eu achei legal, ele é muito grande. Cara, ele é bonito demais, ele é muito bom. Nós temos aqui as luzinhas que identificam aqui, tá o teclado numérico, aqui a number lock ligado. Nós temos aqui identificação da caps lock, se tá ligado maiúsculo ou não, certo? Gente, que bacana, muito legal, muito interessante. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aí. Como o cara é bonito. A iluminação dele tá muito bonita, olha, show de bola. Certo? E aqui nós temos a tecla EFN, né? E a gente pode clicar aqui, ó, e na Dell. Você vai ver que conforme eu vou tocando aqui, ó, ela vai mudando o switch. Deixa eu deixar pra vocês aqui, ó. Acho que dá para vocês verem aqui. Então, FN e a tecla Dell, e a gente vai mudando a cor do switch, intensidade. A gente vai utilizando aqui, ó, o teclado aqui, a seta para baixo, seta para cima, ó, seta para baixo. A gente desliga. E aqui nas keycaps está identificado a questão de iluminação. Então a gente tanto pode acelerar, né, aumentar, ou então a gente pode diminuir a iluminação até apagar. E a gente vai aumentando a intensidade dos LEDs no switch, né? É uma retroalimentação. Então é isso aí, pessoal. Achei legal. Eu comprei ele completo porque ele já vem com essa parte numérica adicional. Eu gosto muito, até para poder fazer alguns trabalhos que eu utilizo o computador para outras coisas. Mas o clique, ele é muito interessante. Olha isso. Eu tô achando bem bacana. Ó. A gente vai digitar algumas coisas e a gente realmente percebe o quanto ele é suave. Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui a perspectiva. Deixa eu ver aqui direitinho aqui. Pera aí. A perspectiva para outra tela. Isso, bem legal. Eu achei bem bacana. Deixa eu ver se eu consigo fazer algumas digitações aqui, ó. Entrar num outro site aqui. Vamos lá para esse outro site. Vamos lá, Google. Ó, Google.com. Vocês estão vendo aí que é bem suave, né? Deixa eu tentar digitar algum texto aqui. Deixa eu procurar aqui a política hoje, sei lá, dólar hoje, mas ele tem uma função muito legal mesmo, né? Ó, ele tem um barulho de teclas, pessoal, mas esse barulho de teclas é um barulho mais suave, ele não tem aquele clique que ele é mais intenso, né? Um clique que você percebe que é realmente como se fosse uma máquina de escrever do sistema mecânico. Esse é um sistema mais suave, eu já realmente gostei. A densidade que a gente sente na hora de digitar as teclas, ela realmente faz toda a diferença, certo? Então ele não é um barulho que vai ser irritante, que vai começar a uma coisa maçante que vai te irritar, e ao mesmo tempo ele tem uma tecla muito macia mesmo. Eu não tenho agora disponível aqui o software dele, mas assim que eu tiver, eu passo um outro vídeo aí falando sobre o software para gerenciar aqui a questão da iluminação RGB desse carinha aqui, certo? Então a gente vai lá pro nosso, deixa eu mudar aqui a nossa cena. E é isso aí, eu espero ter ajudado alguém que tá a fim de comprar algum teclado e quer pegar um Redragon deste modelo. Gente, fique à vontade que vocês, eu recomendo porque eu tenho aqui o meu enteado que já tem um modelo da Redragon que dificilmente dá problema, é só troca de switch mesmo, mas é um modelo muito bom. E quando eu tive a oportunidade de jogar com o teclado dele,
realmente eu senti diferença. A gente sente diferença até de desempenho e performance no jogo, e a pessoa que acha que isso não tem a ver tá enganada, porque realmente faz diferença mesmo. Quanto melhor o produto, melhor a sua performance. Certo, pessoal? Bom, eu quero agradecer vocês aí, os novos inscritos. Peço que você deixe o seu like, a sua crítica construtiva, né? E que me ajude aí nesse engajamento para que a gente possa agregar mais inscritos. E conforme for, eu vou trazendo aqui mais produtos para vocês, para que a gente possa fazer aí muitas unboxings aí e falar da parte técnica, porque certamente isso aqui vai ajudar alguém que está querendo comprar, assim como me ajudou. Então eu estou aqui compartilhando e replicando, tá? Não tenho apoio nenhum aqui de nenhuma dessas marcas que eu tenho citado, mas eu gosto de falar que se a marca é boa, a gente tem que, né, levar isso em consideração, tá certo? Pessoal, então muito obrigado mais uma vez, dá aquele likezão e até a próxima, e até o próximo vídeo, até o próximo produto, se Deus quiser. Até mais.